pessoal gosta de colocar lenha na fogueira nos comentários mesmo, hein? Como é que você falaria colocar lenha na fogueira em inglês? To stir the pot. To stir the pot. Olha só como as coisas se complementam. To stir seria agitar, mexer, então fazer esse movimento. Pot seria uma palavra para panela. E olha só como as coisas conversam. Em português o pessoal coloca lenha na fogueira, porque no fim das contas, em inglês no fim das contas faz o quê? Mexe ali, ó, agita a panela para fazer um bom caldo de problema, caldo de confusão. É isso que a gente quer. É isso que o pessoal busca quando you stir the pot. A quem faz isso com frequência, a gente também tem um nome, a gente chama de pot stirrer. Pot stirrer. She's such a pot stirrer. Então ela gosta de arranjar confusão, ela gosta de colocar lenha na fogueira. Curtiu? Já segue a gente aí pra mais.